Queridos, eu queria ler um texto aqui com vocês, bem rapidinho, deixar uma palavra, porque quando eu passei os olhos aqui, isso me veio ao coração e eu queria deixar para vocês. Está no livro de Ezequiel, o capítulo 37. Eu vou ler o versículo 4, mas depois eu quero ler o restante. Mas só o 4 agora para a gente começar. Então me disse, profetiza sobre estes ossos e dize-lhes, ossos secos, ouvi a palavra do Senhor. Vamos orar? Pai, nós te louvamos e te agradecemos pelo privilégio de ter a tua palavra e me concede graça para compartilhar e abençoar estas vidas, em nome de Jesus. Amém, Senhor. Amém? Queridos, quando meus olhos passavam nesse texto, me veio a seguinte frase na mente: nós somos geradores de promessas. Nós somos geradores de promessas. O Senhor dá uma experiência tremenda para Ezequiel, o leva numa visão a um vale de ossos secos e faz a pergunta: esses ossos podem tornar a viver? E a resposta dele foi: Senhor, tu sabes. Eu não sei, tu sabes. E o Senhor disse: então abre a tua boca e profetiza, e diga: assim diz o Senhor. Uma das coisas muito importantes a gente entender é que a gente aceitou a Jesus para ser salvo, para viver uma nova vida, mas Deus colocou nos nossos lábios uma palavra de poder. Por exemplo, Jesus disse lá em Lucas capítulo 10, abre a tua boca e eu vou encher. Abre a tua boca e eu vou encher. No mesmo texto ele diz assim, quando você entrar numa casa, diga: paz seja sobre esta casa, e essa paz vai pousar sobre aquela família. E se ali não houver filhos da paz, a paz volta. Quando o Senhor disse para Moisés: Moisés, vai lá e fala com o faraó, fala, profetiza, declara. Quando Davi foi para o campo de batalha, ele disse para aquele gigante: você vem com espada, você vem com lança, eu venho a ti em nome do Senhor dos Exércitos. Ele não disse: eu venho a ti com uma vara na mão, eu venho a ti com uma funda, eu venho a ti com uma pedra, né? Porque o outro vinha com espada e ele poderia falar: eu venho a ti com uma vara. Não, o gigante já percebeu, sou eu um cão para que alguém venha com um pedaço de pau contra mim? Ele disse: não, você não está entendendo, eu sou o instrumento de Deus para dar a vitória. Eu venho a ti em nome do Senhor dos Exércitos. Olha o que a palavra de Deus nos ensina, meu irmão, a importância da gente ir por todo mundo e pregar o evangelho a toda criatura. O texto diz: vós sois minhas testemunhas. Há uma palavra de poder nos teus lábios. Há uma palavra de vitória nos teus lábios. Há uma palavra de profecia. Quando a gente fala profecia, é uma coisa assim meio, um pouco muito espiritual, mas uma palavra de bênção. Abre a tua boca. Vós sois a luz do mundo. Vós sois o sal da terra. Senhor disse para Ezequias, profetiza, fala, filho, abre, você está vendo? É possível um exército, esses ossos voltarem a viver? Senhor, tu sabes, então profetiza, abre a tua boca. Eu tenho ensinado muito isso na igreja, a pessoa profetizar e declarar a vitória sobre o seu lar, sobre a sua família, sobre os seus filhos, sobre o seu tempo. Como é que eu vou fazer isso? Profetiza. Abre a tua boca, declara quem é o Senhor na tua vida. Não deixa as coisas acontecerem por si só. Abre a boca e declara. Eu queria deixar aqui três coisas importantes baseado nesse texto. A primeira delas, para que eu possa profetizar, eu preciso ter comunhão com Deus. Na verdade, Ezequias era um profeta, mas um homem de bom relacionamento com Deus. Então o Senhor pôde usá-lo, porque era um homem de relacionamento. O homem focado em Deus. Quando a palavra de Deus diz: santificai-vos, porque amanhã o Senhor fará maravilhas no meio de vós, está dizendo: olha, o relacionamento com Deus é fundamental
para que você possa entender. Olha o que Jesus disse para os seus discípulos: fiquem em Jerusalém, até que do alto sejais revestidos de poder. Fiquem em Jerusalém. Eles ficaram, oraram, buscaram Deus, cantaram, tiveram uma experiência com o Senhor, houve o derramar do Espírito Santo, comunhão com Deus, comunhão com Deus. Você vai ver o livro de Atos, eles estavam sempre orando, sempre juntos, clamando. Essa comunhão com Deus, adoração, celebração, é justamente essa comunhão com Deus que vai gerar o mover de Deus sobre as nossas vidas. Tem pessoas que falam palavras malditas, tem gente que fala palavras inadequadas, tem gente que fala palavras que fere. Nós somos o povo de Deus e nós temos uma palavra de bênção sobre este país, sobre a nossa cidade, sobre a nossa família. Esse é o nosso dever de profetizar e declarar quem é o Senhor, em nome de Jesus. Segunda questão que eu queria deixar para você, que eu acho muito importante, é a disposição e o comprometimento. Ezequiel tinha esse comprometimento com o Senhor. Quando o Senhor o levanta no meio daquele vale, daqueles ossos secos, o Senhor disse: profetiza. Era um homem que tinha disposição e comprometimento com Deus. Como é que o cara pode profetizar? Você não tem compromisso nenhum com Deus, não tem disposição. Meu irmão, é gente falando no ar. Falando, vai dar tudo certo, Deus é bom, no final vai dar tudo certo. Para, isso é conversa. Na verdade, meu irmão, a gente precisa ter essa disposição e comprometimento, aliança, relacionamento, a comunhão, mas assim, sabe, uma disposição para poder falar com autoridade. Estou declarando em nome do Senhor a bênção sobre o meu lar, sobre o meu trabalho, sobre a minha empresa, em nome de Jesus. E a terceira questão que eu quero terminar aqui, que é muito importante: fé, ousadia e coragem. Fé, ousadia e coragem. O que eu acho bonito nesse texto é quando ele diz para Deus aqui: Tu sabes, eu não sei, Senhor. O Senhor está falando, eu não sei, Tu sabes. Então o Senhor disse: profetiza, e ele profetizou. Fé, coragem e ousadia. Fé, ousadia e coragem. Quando ele diz: Senhor, eu não sei, Tu sabes. E o Senhor profetiza. E ele teve a fé, a ousadia e a coragem. E abriu os seus lábios e falou. E aí começa um rebuliço. Porque quem faz esse rebuliço, quem mexe nas coisas, quem faz é o Senhor. Sabe aquela união de osso com osso, e carne, e juntas, ligaduras, nervos, quer dizer, esse mistério, essa coisa que só Deus pode fazer isso, só Ele. De uma pequena semente surgiu uma grande árvore, de uma pequena semente surgiu uma pessoa, só Deus, isso é coisa de Deus. Mas o texto está nos ensinando, profetiza, nós somos geradores de promessas, somos geradores de bênçãos. Nós, foi colocado sobre nós uma autoridade. E eu preciso, então, profetizar. Eu preciso abrir a minha boca. Eu preciso declarar a paz do Senhor. Eu preciso declarar que Deus é maior. Somos bênçãos e não problema, em nome de Jesus. Tá bom, queridos? Receba essa palavra, pense nisso. E olha, profetiza sobre o seu lar, sobre a sua família. Declare a vitória. Peça a Deus: Senhor, eu não tenho sabedoria. Peça a Deus: Senhor, eu preciso de sabedoria, preciso de direção. Peça a Deus que Ele dá liberalmente e não lance em rosto, em nome de Jesus. Receba, por favor, eu te amo, em nome de Jesus. Vamos orar? Pai, muito obrigado por tudo que o Senhor tem feito. Te louvamos porque o Senhor é bom. Te louvamos porque Tu és o Deus da nossa salvação. Muito obrigado. Senhor, confirma esta palavra, abençoa este povo, Senhor, que não seja uma palavra perdida, mas que seja uma palavra de salvação, em nome de Jesus. Nós te amamos e te louvamos em nome de Jesus. Amém, Senhor. Amém. Deus abençoe. Queridos, deixa eu falar uma coisa para você que ainda não entregou seu coração para Jesus.
Olha, vai compartilhando aqui, clicando e colocando aqui o que você está celebrando. Vamos lá. Se você ainda não aceitou a Jesus como Senhor e Salvador, eu quero convidar você a fazer isso agora. A entregar o seu coração. Quero que você repita uma oração comigo. Depois eu vou orar com você, tá bom? Feche seus olhos e diga assim: Senhor Jesus, entra na minha vida. Muda a minha história. Perdoa os meus pecados. Me ajuda. Eu preciso de ti. Em nome de Jesus. Eu vou orar por você, Pai. Estende as tuas mãos sobre estas vidas. Cubra com teu sangue, Senhor. Perdoa os seus pecados. Senhor, escreve os seus nomes no livro da vida. Nós precisamos de ti e declaramos que só o Senhor é Deus. Em nome de Jesus. Amém, Senhor. Amém? Glória a Deus. Você que fez esta oração, escreve aqui: eu orei. E a gente vai continuar orando por você, em nome de Jesus.